Grava aqui pra eles, mãe. Vai, gente. Desce, desce. Aqui, aqui, comemoração. Agora tá gravando. Agora quero ver. Caraca. Eu fico naquele dia. Eu estou de volta. Eu olha. Olha esse drible. Oi, professor. Professor, tá feito pra trocar, viu? Né? Vitor, 9-2. 9-2. Tá filmando quem, Mojai? Tem que filmar o Gold. Ele. Eita, cara! Tá quase dormindo, Zé. Tô cansado. Eu tava quase dormindo. Tu viu, Zé? Eu gravo na linha. Depois eu joguei, se eu não for titular, Marcelo, espera aí. 9-2, se eu não for titular. 9-2, 4-2. 2 gols de Vitor. Se vier, eu não sei se eu fiz agora. Ramo de feijão, foi? Ei, Ramo. Ramo, o feijão, foi?
E quem fez os outros? Alisson. Eu sou de parte. Oi, Tata fez um? Tata fez um? Aí. Você comeu dois de casão e de queijo de galho. Só pedi pra entrar, ó. Zé, eu puxei ele todo, mas o cara fez xixi. Ei, meu carro atrás. Bora aí. Vai fazendo um carro. Ei, Rafa, faz isso no meu peito. Você não tá cansado não? Ei, tá cansado não? Vai ter goleada nesses caras? Vai acabar daqui a pouco, né? Nove a três. Tá gravando pra cima, Dani. Grava aqui. Tu tá ralando pra frente? Pai, isso aí tá derrubando todo mundo bem fácil. E o Guri acabou de entrar. Olha quantos minutos, professor, para acabar.